Para você que está ligado na TV Santos Piauí, a TV que é minha, a TV que é sua, a TV que é nossa, seja muito bem-vindo às emoções de mais uma partida esportiva. Hoje aqui no campo da DUFP, Associação dos Docentes da Universidade Federal do Piauí. Daqui a pouco a bola rola para a Inglaterra e Dinamarca, o English Team contra a Dinamáquina. Em mais um evento da organização da Escolinha do Boca Juniors aqui em Teresina. Categoria sub-15 e sub-17 juntas nessa categoria com duas equipes, a seleção da Inglaterra e a seleção da Dinamarca. Os dois times terminando o trabalho de aquecimento. Daqui a pouco a bola rola aqui no campo da DUFP. Claro, você vai conferir aqui na tela da TV Santos Piauí. A TV que é minha, a TV que é sua, a TV que é nossa, acompanhando tudo o que acontece no esporte e no futebol piauiense. Dia fim de tarde ensolarado aqui na capital piauiense, expectativa de um grande jogo daqui a pouco aqui no campo da DUFP, aqui na Avenida Universitária, na Zona Norte de Três Divisas, na Zona Norte com a Zona Leste da capital piauiense. Os dois times terminaram o trabalho de aquecimento. Daqui a pouquinho a bola começa a rolar aqui no campo da ADUFIP para a Inglaterra e Dinamarca. Você que está ligado conosco, muito obrigado pela audiência, pela companhia. Vamos juntos, acompanhando tudo o que acontece no esporte e no futebol piauiense. O futuro do futebol piauiense passa por aqui na tela da TV Santos Piauí. Os dois times agora vão para o protocolo inicial. Os dois times que vão entrar em campo nesse momento, os organizadores tanto da seleção inglesa como da seleção dinamarquesa vão entrar em campo para o início da partida com a dupla de arbitragem. Um fato legal, dois árbitros aqui apitando aqui no estádio da DUFP na Zona Leste 13. No protocolo começando, a seleção inglesa e a seleção dinamarquesa entrando em campo, todo mundo perfilado para o início da partida. A dupla de arbitragem também entrando em campo juntamente com os dois jogadores, as duas equipes entrando em campo para mais uma grande partida que, claro, você confere ao vivo aqui na tela da TV Santos Piauí. Os dois times entrando em campo nesse momento. De um lado, a seleção dinamarquesa, do outro, a seleção inglesa, para o início da partida que começa dentro de mais alguns instantes. O hino da UEFA Champions League. Olha, alusão também que o campeonato interno do Boca homenageia a Eurocopa, com as seleções das equipes que disputaram a edição mais recente da Eurocopa, onde a seleção italiana foi a campeã. Expectativa para o jogo, você ouve o hino da UEFA Champions League. Jogadores das duas equipes perfilados, de um lado a Dinamarca. Para você que é deficiente visual, você que não tem a visão, é deficiente visual, camisa vermelha com detalhes brancos, calção branco com detalhes vermelhos, meia azul com detalhes amarelos. Esse uniforme da Dinamarca. A Inglaterra, camisa branca com patrocínio em amarelo, numeração vermelha, calção branco, meias azuis com detalhes em amarelo. Tudo isso para facilitar a descrição para você que está acompanhando a TV Santos Piauí. Sinta-se em casa, fique à vontade, interaja conosco, deixe o seu recado. Você vai conferir dentro de mais alguns instantes Inglaterra e Dinamarca. Mais uma partida, categoria sub-15 e sub-17 da UEFA Euro, da Escolinha Boca Juniors aqui em Teresina. Aí aconteceu o sorteio do Caro Coroa para saber quem vai dar o pontapé inicial para o início da partida aqui no campo da DUFP. A seleção inglesa tem no gol o João Paulo. Ainda aqui a gente tem os jogadores relacionados, não temos os titulares, a gente pode dizer assim, mas os relacionados: João Paulo para o gol, Nicolas, Isael, Kerlon, Samuel, Bentos, João Pedro, Matheus Sá, Fernando, Miguel Henrique, Hélio, Kilderi, Bruno e Miguel Vitor. Esse é o time da Inglaterra. O da Dinamarca com o Maicon no gol, Lucas, José Manuel, André, Fábio, Matheus, Vitor, Davi, Davi Barroso, João Marcos, Paulo, Renato, Irineu, Yuri, Renan e Vitor Gabriel. O time da Dinamarca para a partida de hoje. A saída é da Inglaterra. Autoriza a dupla de arbitragem, bola rolando para a Inglaterra e Dinamarca, você conferindo na tela da TV Santos Piauí.
Aí a seleção inglesa vem no campo de defesa, troca de passes, saindo com o Bentos. Fez o passe errado, volta a bola no campo de ataque, tentando sair mais uma vez no campo de defesa. Saindo para o jogo, vem no campo de ataque. Recua a bola defensiva, a seleção da Dinamarca. Volta a bola para o jogo, primeiros movimentos de jogo aqui no campo da Adufip. Sai o Sam, vai o jogador que é o Fábio. Fábio vem no avanço, ganha a posse de bola. A seleção da Inglaterra, o English Team, vai para a cobrança do arremesso lateral. É a TV Santos Piauí acompanhando tudo o que acontece no esporte piauiense. Saindo para o jogo, vem a defesa da Dinamarca com o Lucas. Faz o desarme o Kerlon. Bota a bola para fora. Ganha o arremesso lateral. Aí na saída de bola, a seleção dinamarquesa trocando passes agora com o Renan. Renan volta o jogo, recua mais uma vez. Saindo na defensiva, no campo de ataque, domina a bola a equipe da Dinamarca. Vem avançando, domina a bola mais à frente. Recua na defensiva, tentando sair para o jogo outra vez. Apertou na marcação, ganha o arremesso lateral à seleção da Inglaterra. Vai para a cobrança, vai autorizar a reposição de bola. Continua 0-0, ninguém é de ninguém aqui no campo da Dufp. Aperta a marcação, recua mais uma vez a defesa da Dinamarca. A Inglaterra aperta no ataque, tentando apertar na marcação. Recupera o jogador que é o Fábio. Fábio vai dominando, vai colocando a bola no jaquetão. Ganha arremesso lateral a seleção da Inglaterra. Ganha a posse de bola no campo de defesa. Já decorridos 2 minutos do primeiro tempo, 0-0. Vem a Inglaterra, João Pedro bateu pro gol. A bola bate na trave. A bola bateu na trave no chute do João Pedro. Vai voltando pro jogo de novo a Inglaterra. Vem no domínio, faz o passe, faz o cruzamento. A bola passou por todo mundo. A primeira chance clara no jogo da Inglaterra. No chute do João Pedro, a bola bateu na trave. Passando perto, torcedor inglês. Fazendo barulho, torcedor dinamarquês. Secando, respirando, aliviado, a bola não entrando. Ganhou o arremesso lateral, a seleção da Inglaterra. Fez a cobrança, volta a bola no campo ofensivo, domina a bola. O English Team, vem a seleção inglesa, passe errado de graça, ficando fácil para a defesa do time da Dinamarca. Já cobrado o lateral. Tentava sair, o jogo está parado, é posse de bola para a seleção inglesa. Lembrando que de segunda a sexta, 19h no YouTube da TV Santos, aí você confere o Mesa Redonda. Sidney Santos, Ildinei de Pires, Gilma Silva, eu também, Tonessa Jada Araújo, com a coordenação do Thialisson Luiz, discutindo o futebol piauiense, o esporte como um todo. E claro, você dando a sua opinião, que pode melhorar para o esporte do Piauí. Fez o passe, volta a bola no campo de defesa. E no recuo ali, saiu esquisito ali o Miguel Vitor. Bola na defesa da Inglaterra, saindo pro jogo, opa! E agora ali a turma do deixa disso, o jogo tá parado, falta a favor da Dinamarca, cartão amarelo pros dois, botou moral a árbitra do jogo, botou moral no jogo, deu cartão amarelo pro Matheus Sá e deu cartão pro Lucas, jogador da seleção da Dinamarca. Continua a bola no campo de defesa da Dinamarca. Tentando trocar passes para o ataque, continua 0-0. Faz o passe, domina mais uma vez no campo de defesa. Aperta na marcação, chega a seleção dinamarquesa. Colocando na defesa, vem para o campo de ataque, chegando na marcação. Aperta, tenta chegar a Dinamarca, apertando com o Matheus. Tentava chegar, não consegue, vai saindo para a defesa da Inglaterra, colocando no campo de ataque, saindo para o jogo, vem colocando na velocidade, volta a Inglaterra, desarma, rechaça do jeito que dá. Chega novamente, falta marcada contra a seleção da Inglaterra, falta para a Dinamarca fazer a cobrança. Vai para a cobrança a Dinamarca, na cobrança o Fábio, tá ali de olho para a cobrança. Preocupação para o goleiro João Paulo da equipe da seleção da Inglaterra. Vai autorizar, vai tomar a distância o Fábio. Vai arriscar, bateu daí. Em dois tempos não. Na primeira defendeu, botou para o mato. Na segunda zaga da Inglaterra, bota a bola para fora. É posse de bola para a seleção
dinamarquesa. Vem no campo de ataque, toca a bola no ataque. Vem João Pedro, tentando ganhar na velocidade. Sai do gol. O goleiro Maicon não quis saber. Teve que sair apertando, porque senão João Pedro estava livre. Estava chegando mais uma vez. Vai para o lateral, vai para a cobrança do arremesso lateral. Vai autorizar a cobrança, posse de bola para a Dinamarca fazer a cobrança. Continua 0 a 0. 5 minutos e meio, primeiro tempo, você acompanhando aqui na tela da TV Santos Piauí. Vem o Fábio, tentando sair para o jogo, estava ali na dividida o Matheus Sá. Botou a bola para fora, ganha o arremesso lateral, a seleção dinamarquesa. Categoria sub-15, sub-17 do Campeonato Interno do Boca Juniors aqui em Teresina. Abraça a galera que faz parte aqui da franquia do Boca Juniors, desde o Fute Baby até chegando ao sub-17. Fez a cobrança, volta a bola para o ataque. Aperta, vai no pé de ferro, volta a bola no campo de ataque, equipe com o Davi Barroso. Chega outra vez, a bola quase dava certo. Vai arriscar, Miguel bateu pro gol, foi prensado, vem na sobra, domina a bola no campo de ataque. Apertou na marcação, ganhou a falta. Falta marcada a favor da equipe da Inglaterra. Falta para a seleção inglesa fazer a cobrança. Vai para a cobrança, Inglaterra, tá ali o João Pedro, saiu da bola, vai para a cobrança, a seleção inglesa, tá ali o Samuel para a cobrança, Samuel na bola, o Maicon tá preocupado com a formação na muralha, dois jogadores no paredão, vai para a cobrança da falta, preocupação do goleiro Maicon. É falta para a seleção inglesa aos 7 minutos do primeiro tempo, 0 a 0, para a bola, bateu para o gol, bateu por baixo, fácil, no canto, tranquila, para o goleiro João Paulo colocar a bola no campo de defesa. Bola já reposta, vem no campo de defesa. TV Santos Piauí na melhor cobertura do esporte no Piauí. É para a cobrança do lateral, está ali o Yuri para fazer a cobrança. Yuri já cobrou. Cobrou no pé de ferro, colocou no aperto. É para a cobrança do arremesso lateral. Sai para o jogo, domina a bola outra vez, vem a equipe da Inglaterra, mais uma falta. Falta a favor da equipe da Inglaterra fazer a cobrança. Tá ali caído o jogador do English Team, tá caçado em campo, João Pedro. Mais uma falta sofrida, falta para a equipe da Inglaterra fazer a cobrança. Vai autorizar a dupla de arbitragem, falta para a seleção inglesa. Tá ali posicionado o Bentos para a cobrança. Goleiro Maicon preocupado, por enquanto dois homens na muralha, vai para a cobrança da falta, preocupação na área, vai colocar a bola no bafafá o Bentos, vai colocar a bola na fogueira, pressão para o goleiro Maicon, dois jogadores à barreira, partiu Bentos, cruzamento, bola fechada, a bola tocada, passa e vai para fora! No cruzamento do Bentos, o Matheus Sá deu um raspão na bola, a bola foi para fora, é posse de bola para a seleção da Dinamarca colocar a bola em jogo. Continua 0 a 0. Você ligado aqui na TV Santos Piauí. Vem para o ataque a Dinamarca. Tentando responder com o Matheus. Coloca a bola na velocidade. Tentava chegar o João Marcos. Tentava colocar na velocidade. Ganha a posse de bola. Mais uma vez a seleção dinamarquesa. Vai apertando na marcação. Vai para a cobrança do arremesso lateral. Domina outra vez a equipe dinamarquesa, perde mais uma bola. Tá parado o jogo, falta a favor da equipe da Inglaterra no campo de defesa para colocar a bola em jogo. 0 a 0, nada de gols aqui no campo da Dufp. Vai apertar na marcação, vem a Inglaterra. Vinha, o Miguel Vitor estava chegando, mas faz o desarme. A defesa da Dinamarca vai deixar o Bentos para fazer a cobrança do arremesso lateral. Para João Pedro, faz o cruzamento, João Pedro, a bola cruzada, o cabeceio passa pelo Matheus Sá, bola desviada no fim, tirou a defesa da Dinamarca, vai colocar a bola em jogo. Lateral pro Inglaterra, lateral para a seleção inglesa, fazer a cobrança, vai colocar a bola em jogo.
Sobrou Curtinha, volta a bola no campo de ataque, saindo mais uma vez a equipe da Inglaterra, recuperou de novo. Dinamarca não consegue trocar passes. Vem Matheus Sá. Olha de novo a Inglaterra. Bateu pro gol. Pra fora. Foi avançando, costurando. Bateu pra fora. Mais uma oportunidade desperdiçada pela seleção inglesa. Volta a bola mais uma vez no campo de defesa da Dinamarca. Trocando passes. Renan. Trocou de passes de calcanhar o Lucas. Vai avançando, coloca a bola no campo de ataque, apertando na marcação, tentando sair na frente. Tá reclamando ali o Matheus, a bola chegando com dificuldade, ficando fácil para a defesa da Inglaterra no campo de defesa. Volta para o jogo mais uma vez a seleção inglesa. 0 a 0. Categoria sub-15, sub-17 unificadas no torneio interno do Boca Juniors. A bola foi muito forte, o passe para o João Pedro não deu no passe do Miguel Vitor. Muito forte passe no campo de defesa para a equipe da Dinamarca fazer a cobrança. Volta a bola mais uma vez na defensiva, saindo para o jogo. Recupera a Dinamarca, coloca a bola na frente para o Matheus. Vai avançando a Dinamarca. Matheus faz o cruzamento. Lucas dominou, bateu para o gol. Defendeu o goleiro da Inglaterra, defendeu o João Paulo. Boa defesa do goleiro da Inglaterra. Cantou bola para a equipe da Dinamarca fazer a cobrança. Vai para a cobrança do escanteio. Vai autorizar a cobrança. A dupla de arbitragem. Cruzamento feito. A bola tocada. Vem na sobra. Recupera outra vez a seleção da Inglaterra. Apertando na marcação. Continua a posse de bola do English Team. Apertando outra vez, chega a Dinamarca na troca de passes e perde mais um passe para a Inglaterra. 12 minutos, primeiro tempo, 0 a 0. Tenta chegar outra vez, volta, tentou fazer um passe de letra, não deu certo. É para a cobrança do arremesso lateral. Colocou a bola em jogo, fez a cobrança. Vai insistir na dividida, posse de bola para a seleção da Dinamarca colocar a bola no campo de defesa. É a TV Santos Piauí, a TV que é minha, a TV que é sua, a TV que é nossa, na cobertura do futuro do futebol piauiense. Fez a cobrança, volta a bola na defensiva, saindo para o jogo, recuperou no choque. Bola bateu na rede, na trave que fica para as categorias menores. Ali a bola dividida ganha o arremesso lateral. Aí colocar a bola em jogo, a bola viajando na área. Mata no peito, agasalha a criança. Acabou levando a pior na dividida. O Lucas segue o jogo, a arbitragem manda seguir. Bentos faz o cruzamento nas mãos do Maicon. Defendeu tranquilamente para fazer a defesa. Aperta a bola na marcação, ganha um arremesso lateral. Vai para a cobrança do arremesso manual, vai fazer algumas mudanças, tanto a seleção inglesa como a seleção dinamarquesa, dando rodagem a alguns jogadores nas duas equipes. Dando rodagem aos dois técnicos, tanto da Inglaterra como também da seleção da Dinamarca. Fez o passe ali saindo com o Zé Manuel. Faz o passe e volta a bola outra vez. Para a cobrança do arremesso lateral. Vai para a cobrança a seleção dinamarquesa. Equipe da Dinamarca. Faz o passe e domina mais uma vez a defensiva da Dinamarca. Passe muito forte, não deu para o jogador que era o Lucas fazer a conclusão da jogada. Tentava chegar na dividida o Miguel Henrique, mas o lateral já estava marcado para a Dinamarca. Matheus avançando no ataque. Tenta chegar o Lucas. A bola saiu mais uma vez, ganha um arremesso lateral. Renan para a cobrança. Toca no Matheus, continua 0 a 0. Matheus vai avançando, a bola bate no queixo
do zagueiro da Inglaterra, bateu no queixo do Kerlon. Tá preparando mais mudanças também a equipe da Inglaterra, dando rodagem ao time. Vai para a cobrança do lateral. Já cobrado, domina a bola na frente, vem a Dinamarca. Tocou para o Matheus, vai avançando. Chega Matheus, bateu no canto, defendeu João Paulo. Faz boa defesa o goleiro da Inglaterra, mas na sobra ninguém aproveita. Vai para a cobrança do arremesso lateral, vai para a cobrança, vai colocar a bola em jogo. Continua 0-0. Tira de cabeça, apertando na marcação. João Pedro. Apertando na dividida, o Renan bota a bola para fora, ganha o arremesso lateral para o Bentos fazer a cobrança. Faz o passe, vem no aperto. Faz o desarme, bota a bola para fora, ganha o arremesso lateral à seleção da Inglaterra, Bentos. Cobrou curtinha no João Pedro. A bola resvalada, vai para fora, ganha o arremesso lateral, equipe da Dinamarca. Tá ali autorizando, não tinha autorizado. Vai para a cobrança, volta a bola mais uma vez na Inglaterra, domina a jogada. Vem pro ataque, tocou, bateu prensado, a bola tocada, o Matheus Sá bateu pro gol, perdeu! No cruzamento a bola sobrou, o Matheus Sá acabou desperdiçando, a bola foi para fora. Posse de bola pro goleiro, Maicon da equipe da Dinamarca para colocar a bola em jogo. Tá esperando, não tinha autorizado as mudanças, a segunda formação sendo feita pela equipe da Inglaterra, sendo feita também pela equipe da Dinamarca. Os jogadores entrando no jogo, Lucas, aí colocando a bola no campo de ataque, vai avançando a Dinamarca, apertou na marcação, tava chegando o Vitor, ficando fácil para a defesa. Continua 0-0, já na casa dos 17 minutos do primeiro tempo. Jogo empatado até aqui no campo da Dulfip, aqui na Avenida Universitária, na Zona Leste de Teresina, aqui no bairro Ininga. Para a cobrança do arremesso lateral, vai para a bola a defesa da seleção da Inglaterra, já cobrada. Ali a bola tocada, voltando mais uma vez, ganha o arremesso lateral a seleção inglesa, sub-15 e sub-17. Não conseguiu, volta a bola, ganha mais uma jardinhas, vai para a cobrança do arremesso lateral para a seleção da Inglaterra. Vai autorizar a cobrança da arbitragem, vai para a bola a equipe da Inglaterra, já cobrado. Saindo para o jogo, vem no campo de ataque, vem na sobra. Chega a Inglaterra. Passe errado do Miguel Henrique. Sobrou João Pedro. A bola vai chegando no Matheus Sá. Matheus Sá vai na dividida. Volta a bola mais atrás. Matheus Sá avança, costura. E na hora de concluir foi desarmado o Lucas. Ajuda na marcação. Bota a bola para fora. Posse de bola para a equipe da Inglaterra fazer a cobrança. Vem a bola recuada. Volta no campo de defesa a Inglaterra. A transição, Bruno. Já tentava chegar na velocidade. Volta a bola, ganha um arremesso lateral. Matheus Sá. Apertando na marcação. Volta a bola. Foi com muita sede ao pote. O jogador da Inglaterra vai conversar com o jogador. Digo, calma, é pedagógico, é didático. Não precisa exagerar na dose. Falta para a Dinamarca fazer a cobrança no campo de defesa. Chama o jogo, a bola viaja, vai colocando a bola na frente, vai muito forte. Vai no contato, no choque. A falta do Hélio em cima do Vitor. Vai para a cobrança da falta. Lucas para a cobrança, colocou a bola em jogo. Para o Matheus. Vai dominando o Matheus, ganha no corpo, ganha no porte físico. Vai deixar para o Lucas, ele bate para o gol. A bola foi desviada, mas o último toque foi do jogador da Dinamarca. Posse de bola para o goleiro João Paulo da seleção inglesa colocar
a bola no campo de defesa. Jogo já reiniciado, bola rolando, continua 0-0. Por enquanto, nada de gols por aqui. João Pedro vai avançando, volta a bola no campo de ataque, saindo para o jogo. Vem o Bentos. Bentos volta, observa, coloca a bola na velocidade, troca de passes para o ataque. Vem na sobra, dominando, recupera mais uma vez. Recupera de novo, vai saindo com bola e tudo. No momento em que a dupla de arbitragem determina fim do primeiro tempo, 0 lá, 0 cá, nada de gols aqui no campo da DUFIP, aqui na TV Santos Piauí. A TV que é minha, a TV que é sua, a TV que é nossa.
Muito bem, vai começar o segundo tempo, os dois times entrando em campo, já voltando para a segunda etapa, tanto a equipe da Inglaterra como também a equipe da Dinamarca para o segundo tempo aqui na tela da TV Santos Piauí, a TV que é minha, a TV que é sua, a TV que é nossa. Lembrando que amanhã tem mesa redonda de segunda a sexta, 19h, com Sidney Santos, com o Dinei de Pires, com o Jota Araújo, com o Gilmar Silva, com o Charlison Luiz na coordenação técnica, discutindo o melhor do futebol do Piauí no YouTube da TV Santos Piauí. Se inscreva no canal, ative o sininho, estamos perto da casa dos 13 mil inscritos. Vamos se inscrever, meu povo. Bora se inscrever, interagir falando sobre o esporte e o futebol piauiense. E a saída é da Dinamarca no segundo tempo. A posse de bola vai ser dada em prol da equipe dinamarquesa. O Matheus está ali de olho. A dupla de arbitragem autoriza. Bola rolando. Tá valendo. Começa o segundo tempo para Inglaterra e Dinamarca. Trocando passes, equipe dinamarquesa no campo de defesa. Apertando a bola na marcação, domina a bola outra vez, saindo para o jogo. Vem o Lucas. Toca na frente, Fábio. Tá livre. Ele tocou no Lucas. Vai tentar em cima dele. O Nicolas na proteção. Saiu com bola e tudo. Posse de bola para o goleiro João Paulo colocar a bola em jogo para a equipe da Inglaterra. Continua o jogo empatado, 0-0. Primeiros movimentos da segunda etapa. Saiu o Modi, Inglaterra bateu pro gol, Dinamarca pro gol, prensado, acabou batendo o Davi Emanuel. Saindo, ganhou arremesso lateral a equipe da seleção inglesa. É pra cobrança, volta a bola no campo de defesa, apertando a marcação, saindo, ganha o lateral. Pra cobrança. O Lucas, o Kilder até queria a bola que fosse inglesa, mas a arbitragem marcou para a Dinamarca, segue o jogo. Fábio bateu, a bola sobrou. Olha a Dinamarca chegando em cima da hora. Faz o desarme a defesa na Inglaterra. Sai no contra-ataque. São 3 contra 3. Vai dando tempo para recomposição. Apertou, mas fez a falta. Não há o que discutir. A falta marcada contra a seleção dinamarquesa. A falta do Renan. Levou a pior no lance o jogador inglês. Aí tomar cartão amarelo o Fábio e o Renan. O Fábio pela reclamação e o Renan pela falta marcada. Na realidade não era o Renan, era o Zé Manuel. Tomou cartão amarelo. Falta para a seleção da Inglaterra fazer a cobrança. Quem levou a pior foi o João Pedro ali na dividida. A falta marcada contra a seleção dinamarquesa. 2 minutos, segundo tempo, tá 0-0, tá roxo por aqui, ninguém é de ninguém. Tá saindo amparado o João Pedro, tá saindo nos braços. Vai pra cobrança da falta, tá ali a preocupação, falta pro Bentos fazer a cobrança. Bentos, o goleiro Maicon da Dinamarca, que é 4 jogadores na barreira. Tá o Bentos, pra bola, partiu pro gol, bateu, a bola desviada, sobrou, o Fábio afasta na sobra, tava chegando o Matheus Sá. Na primeira chegava, na segunda faz o desarme também. Apertou na marcação e a falta marcada, falta a favor da seleção da Inglaterra, falta ali no meio do campo. Vai fazer a cobrança o time inglês. 0-0. Toca a bola na frente. Apertou o Matheus Sá. Pegou sem querer no braço do atacante da Inglaterra. Bola já no campo de defesa. Irineu. Toca na frente. Fábio com liberdade. Vai avançando. Bota a bola do jeito que dá. Ganha a lateral a Dinamarca. Ganha o escanteio. Canto bola para a seleção dinamarquesa. Passe curto para o Fábio. Volta no Lucas. Faz o cruzamento, a bola sobrou, passou por todo mundo. A bola vai desarmada, vai para fora. Vai observar a arbitragem para a cobrança do arremesso lateral à seleção da Dinamarca no campo de defesa. A transição para o ataque mudou a seleção inglesa.
Aí entrando o Bruno. Aperta, a bola passa pelo Irineu, deixando com o Lucas. Vem o Irineu. Apertou na marcação, tava o Nicolas em cima dele. Ganha o lateral para a seleção da Dinamarca com o Lucas. Jogador bastante acionado no meio-campo da Dinamarca. Vem Inglaterra. Vai avançando, chega do jeito que gosta. Miguel Vitor tocou na frente. Vai avançando, bateu a Inglaterra, bateu pro gol prensado. A bola sobrando, Bentos volta. Vai arriscada aí, vai bater pro gol, a bola tocada curta. Sobrou, vem no cruzamento, a bola tocada. Tirou meio que esquisito no braço, ganha o escanteio, ganha a canto-bola. A seleção da Inglaterra vai colocar a bola em jogo no campo de ataque. Vai para a cobrança do escanteio, autorizado, vai para a cobrança, partiu o cruzamento, bola tocada, vem de cabeça. Apertou na sobra, domina, insistiu, bateu pro gol, bateu direto para fora. Posse de bola para a Dinamarca, para o goleiro Maicon. Coloca a bola em jogo no campo de defesa. 0-0, categoria sub-15 e sub-17. Na Eurocopa, no campeonato interno do Boca Juniors, na Escolinha Boca Teresina. Bola matada, fatiada ali do zagueiro da Inglaterra, voltando mais uma vez na marcação. Saindo para o jogo, vem a seleção inglesa. Toca errado, o Fábio ganhou de novo. Tem liberdade o Fábio, passa por dois, tenta passar pelo terceiro. Vai o Matheus, e ele arrisca, bateu para o gol, a bola foi para fora. Bateu para fora, perdeu mais oportunidade, posse de bola para a seleção da Inglaterra no campo de defesa. Vem o Nicolas. Sai pro jogo, vem na recuperação. Coloca a bola na frente, arriscou, bateu o Matheus! A bola passa perto e não entra! Mais uma boa chance desperdiçada pela Dinamarca. O pivô Matheus, atacante, bateu a bola passando perto do gol do João Paulo. E vem na recuperação a Inglaterra. Avança, Bruno. Tá em cima na defesa. O Zé Manuel bota a bola pra fora. Vai pra cobrança do arremesso lateral. Vai pra cobrança, 0-0. Categoria sub-15 e sub-17. Apertando na marcação, vai saindo com bola e tudo. Bola no campo de defesa. Bola recuada. Fez o passe, recupera mais uma vez a seleção dinamarquesa. Sofreu a falta. Falta em cima do Irineu. Sofreu a falta o Irineu. Falta para a equipe na Dinamarca fazer a cobrança. O English Team contra a Dinamáquina. Como diriam os mais antigos no futebol, futebol mundial. Dinamáquina em alusão ao título da Eurocopa em 1992 da seleção da Dinamarca, que tinha Schmeichel, os irmãos Laudrup e o English Team, pelo como era conhecido o time inglês dos anos 60, campeão da Copa do Mundo no seu país em 1966. Falta para a Inglaterra, falta para o Bentos fazer a cobrança. Preocupação na barreira, três jogadores na barreira. O Maicon chama a atenção para não dar espaço. Vai autorizar a cobrança, bateu pro gol, a bola subiu, foi para fora. Foi para fora, posse de bola pro goleiro Maicon da Dinamarca colocar a bola em jogo no campo de defesa. Jogo já reiniciado, volta a bola no campo de defesa da Dinamarca. Aperta na marcação, volta mais uma vez a seleção inglesa. Vem na sobra, aperta a bola na marcação, chega Matheus com liberdade. São quatro dinamarqueses contra três ingleses. Não aproveitou na primeira. Matheus toca na frente. Vai avançando, tenta chegar na dividida. O Vitor estava tentando chegar, mas vai saindo do alcance da defesa. 9 minutos, já no segundo tempo. Continua o Oxo, 0-0. Recupera mais uma vez no campo de defesa. Avança, tocou na frente, nas mãos do goleiro João Paulo. Tranquila.
pro goleiro. Rapaz, o João Paulo quer emoção no jogo. Saiu esquisito, botou no desespero. O Matheus apertou, não chegou ninguém da Dinamarca para concluir a jogada. Aperta na marcação, tentando sair, o jogo tá parado. O Fábio fez o desarme. Mas a falta tá marcada, a falta no campo de defesa. Vai autorizar a cobrança, tá ali a preocupação da arbitragem. Falta para a Dinamarca, para a Inglaterra fazer a cobrança. Vai fazer mudança de novo a Inglaterra, vai rodar o time, vai fazer observações. A comissão técnica, falta para o time inglês. Vai autorizar a cobrança, arbitragem, falta para a Inglaterra fazer a cobrança no meio campo. Cruzamento, a bola viajando na área, mas também foi forte, tentando fazer a recuperação. Colocando a bola em jogo, vem no cruzamento. A bola tocada fácil para o goleiro Maicon. Colocar a bola em jogo, 10 minutos, segundo tempo. 0 a 0. Afasta a bola na marcação. Tenta sair, Lucas. Tocou na frente, Irineu. Tentou apertar na marcação, mas fica fácil pro goleiro João Paulo recolocar a bola em jogo no campo de defesa pro time da Inglaterra. Continua o jogo empatado, tá 0 a 0. Vai pra cobrança, já segundo o tempo decorrido. Fez a cobrança, tocou na frente. Aperta, faz o passe direto pra fora, vai saindo do alcance da defesa. Vai para a cobrança já feita no campo de defesa. Continua o jogo empatado. Tá oxo. Tá 0 a 0. Jogo disputado nesse segundo tempo. Miguel Vitor. Tocou a bola. Recuperou o Bruno. Tá na marcação. Recupera. Vem de novo. Olha a Dinamarca chegando. Sai do gol, João Paulo. Teve que sair do gol no desespero, porque senão estava chegando dois atacantes da Dinamarca. E vai para a cobrança do arremesso lateral. Alta bola no cruzamento, a bola tocada, tira de cabeça. A bola sobrando, Pereira e Cano. Opa! Falta marcada a favor da equipe da Inglaterra no meio campo. A falta do Zé Manuel em cima do Bruno. A falta marcada. Vai autorizar a cobrança. Partiu para a bola. Vem no campo de defesa. Vem trocando passes. Domina a bola no campo de ataque. Apertando a marcação. Chega a Inglaterra, no meio de três, ali tentou fazer a jogada, não consegue, recupera outra vez o campo defensivo. Chega de novo, vem pro ataque, olha a Inglaterra chegando para trás, bateu pro gol, a bola salvada, bateu pro gol, na segunda passa perto e ganha escanteio! A blitz britânica no último chute, o Samuel, a bola batida, pegou no desvio, escanteio para a Inglaterra fazer a cobrança. 13 minutos do segundo tempo. Bola cruzada, passa por todo mundo. Saiu com bola e tudo, vai para fora. Continua agora a pressão, é dinamarquesa no campo de defesa, saindo para o jogo. E na troca de passes, vai tentar avançar para o jogo. Parou o jogo está parado. Fez mais uma mudança também a equipe da Dinamarca. Lucas. A
apertou na marcação. Recupera a jogada. Fábio. Vem na dividida, recupera outra vez a defesa. Insistiu, o jogo está parado. Vai mudar mais uma vez a Inglaterra. Vai fazer mudanças tanto a Inglaterra como também a Dinamarca. Continua 0-0, segundo tempo de jogo. Você acompanhando aqui na TV Santos Piauí. Sub-15, sub-17. Campeonato interno do Boca Juniors, Inglaterra e Dinamarca. Saindo, vai na frente. Vai avançando, com liberdade. Bateu pro gol, foi prensado. Ganha o lateral. Tava chegando o João Marcos apertando na marcação. Colocando a bola em jogo, apertando a marcação no campo de ataque. Fábio, ele arrisca, bateu pro gol na trave. Olha a sobra, bateu pro gol, golaço! Gol! Da Dinamarca! E olha do jeito que ninguém esperava. No cruzamento, a bola pegando na sobra na trave. Na sobra, um voleio lindo. Gol, botando a bola no furo do gol. A Dinamarca sai na frente. Abre a lata inglesa. A Dinamarca faz 1-0 no jogo. Aperta outra vez. Faz o desarme no campo de defesa. Não consegue. É posse de bola para a Inglaterra. Tenta o gol de empate, quer insistir, quer o empate o time inglês. A Dinamarca tenta sair na tranquilidade. Apertou, sofreu a falta o Samuel, falta marcada contra a Dinamarca, falta para a Inglaterra fazer a cobrança. Vai autorizar a cobrança. Tá ali o Samuel querendo colocar na área. Tá expulso. Tem jogador expulso. Tá expulso o Zé Manuel, zagueiro da seleção da Dinamarca. Pra cobrança, Samuel. Cruzamento! Gol! Inglaterra! No cruzamento do Samuel na área, tava ali o Hélio livre de marcação, empatando o jogo. Agora tudo igual, 17 minutos, 1-1 no placar aqui no campo da Dufip. O jogo ganha emoção nos minutos finais. 1-1, segue o jogo empatado. Continua, ninguém sendo de ninguém. O jogo continua empatado. 1-1. Fez a cobrança, volta a bola no campo de defesa. Ixi! E a falta marcada. Vem no campo de defesa, falta marcada. A favor da equipe da Dinamarca. Vai o Fábio para a cobrança. Vai partir para a bola, vai autorizar o Fábio para a cobrança. Vai colocar a bola em jogo. É falta para a equipe da Dinamarca. Preocupação a meta da Inglaterra. Vai para a cobrança, autorizado. Cruzamento feito, a bola passando no desvio. Tira no desarme, preocupação da Inglaterra tentando segurar o empate. Vai para a cobrança do arremesso lateral. Vai autorizar a cobrança, vai para a bola, autorizado, fez a bola rolar. Domina a bola outra vez, vai para a cobrança, equipe da Dinamarca. Tocou João Marcos.
Bola desarmada, vem no campo de ataque, Bruno. E a falta marcada contra a Inglaterra, falta para a Dinamarca fazer a cobrança. No campo de defesa. Jogo pegado, jogo quente, continua o jogo empatado, está 1-1. Vai para a cobrança, vai autorizar a cobrança da falta, vai partir para a bola. A Dinamarca, que é o segundo gol, Fábio vai bater para o gol. A bola tocada, recupera Matheus Sá. Escorregou na primeira, saiu mal na segunda. Vem na recuperação. Tocou na frente, passe muito forte nas mãos do goleiro Maicon. Vai colocar no avanço, vem no campo de defesa, Fábio. Bola no recuo. Tentando sair para o jogo outra vez. Passe errado, Fábio. Saiu com bola e tudo, não há o que discutir, ganha a posse de bola. A equipe da Inglaterra é para a cobrança, o Samuel do arremesso lateral. Fez a cobrança, Dinamarca com um homem a menos, Zé Manuel expulso. Apertou na sombra, Matheus Sá. Chegou, tocou. Insiste no campo de ataque, Inglaterra. Tocou. Vem na sobra, aperta a marcação. Vem de novo no campo de ataque. Outra vez a Inglaterra. Bentos! Obrigando o goleiro Maicon a trabalhar. Fazendo a defesa, botando a bola para fora. Escanteio. Posse de bola para a seleção inglesa. Fazer a cobrança de escanteio. Autorizado. Cruzamento. Bola passando. Saiu, mas está parado o jogo. Está dedurando irregularidade. Está o jogo parado. Posse de bola a favor da seleção da Dinamarca. Para a bola, o Maicon vai colocar a bola em jogo. Tentando chegar outra vez. Olha a Dinamarca. Vai avançando. Vai ganhar no corpo. Arrepiando na marcação, outra vez a defesa. Vem a Inglaterra, toca na frente, Matheus Sá. Vai avançar, bateu pro gol! Defendeu! Maicon! Foi buscar o goleiro da Dinamarca! Quase sai o segundo gol da Inglaterra! Quase sai o gol da virada! Vai para a cobrança do escanteio. Cantou bola para a Inglaterra. Vai fazer o cruzamento. Volta a bola no campo de defesa. Apertando na marcação. Vem saindo no campo de ataque. O Fábio ganha no corpo. Teve que sair ali na tranquilidade o goleiro João Paulo. Fez o passe errado. Volta a bola no campo de defesa. Matheus Sá. E ele deu bola pro Dinamarca. Falta para a seleção dinamarquesa fazer a cobrança. 1-1 no placar, no sub-15, no sub-17, no campeonato interno do Boca Juniors Teresina. Estilo Eurocopa, versão Eurocopa, que aconteceu e a Itália foi campeã. Olha a bola tocada! Espalma João Paulo no susto! Pegou no susto o goleiro da Inglaterra, escanteio. Vai para a cobrança, cruzamento feito. A bola sobrada para Fábio, viajando na bola sobrada. São 4 da Inglaterra contra 3 da Dinamarca. Olha a Inglaterra chegando. Tocou, fez a finta, pode tocar na frente. Passe muito forte do Fernando, tentou chegar no Hélio. A bola saiu, ganha o arremesso lateral da Inglaterra. Vem avançando no campo de defesa o time inglês. Botou na fogueira. A bola sobrada, tocou na frente, furou. Olha a bola tocada, bateu pro gol, pra fora!
O Matheus Sá acabou desperdiçando a chance de virar o jogo. Perde a chance a Inglaterra de fazer o gol da virada. Vai colocar a bola em jogo o goleiro Maicon da Dinamarca. Continua o jogo empatado, tá 1-1. Lucas, troca de passes no campo de defesa, a equipe da Dinamarca. Vai apertando na jogada, na troca de passes, vem no campo de ataque. Fez a cobrança para o Matheus. Matheus volta. E ele arrisca. Bateu pro gol, a bola foi para fora, posse de bola para a Inglaterra, para o goleiro João Paulo colocar a bola em jogo. Muito obrigado a você que está acompanhando a transmissão da TV Santos Piauí. Mais uma partida de futebol na categoria de base. Apertou a bola na sobra. Vem outra vez no campo de defesa. Tá o jogo parado. Falta a favor da equipe, lateral para a equipe. É falta. Não sou eu que estou sendo biruta. Ele deu lateral. Ele deu lateral a favor da equipe da Inglaterra. Mas já vem a Dinamarca. Apertou na marcação, tocou no Matheus, falhou o goleiro João Paulo. Vem o Matheus, volta a bola, para trás, Davi Barroso. O Matheus está caído no chão, está caído. O centroavante da equipe da Dinamarca está caído. Vai ser atendido pela equipe médica, vai pintar cartão amarelo para o Samuel, está expulso o Samuel. Tá expulso o Samuel. Tá expulso o Samuel. Um homem a menos também. O jogo está parado, vai ser reiniciado o jogo. Bola no campo de defesa para a seleção da Inglaterra. Já colocada a bola no campo de defesa, vai saindo a Inglaterra para o jogo. Vai avançando no campo de ataque, chegando a seleção inglesa. Fez o passe, voltando a bola mais uma vez no campo de defesa. Saindo para o lateral. Vem no campo de ataque, vem chegando a Inglaterra. Fez o passe, volta a Inglaterra. Miguel Henrique toca a bola, vai fazer o cruzamento nas mãos do goleiro Maicon. Avança na sobra, chega a Inglaterra, tocou Matheus Sá. Defendeu Maicon! Vai salvando mais uma vez a Dinamarca no jogo. Salvo o goleiro dinamarquês. Vai para a cobrança do escanteio, vai para a cobrança do canto bola. Vai autorizar a cobrança do escanteio a equipe da Inglaterra. O Bentos para a cobrança, vai autorizar para a bola. Autorizado, cruzamento feito. A bola passando por todo mundo. Miguel Vitor apertando, chegando na dividida. Ganha a posse de bola o goleiro Maicon da Dinamarca. Vai colocar a bola em jogo no campo de defesa. 1-1, jogo igual, jogo empatado. Nos gols e também nas expulsões, uma para cada lado. Saiu na defesa, apertou na marcação. Matheus Sá vai tentar o segundo gol. Driblou o goleiro, é pra fazer, pra fora! Perde mais uma oportunidade a Inglaterra. O Matheus Sá fez o mais difícil, que é driblar o goleiro, mas a bola foi pra fora. Perdeu o capricho, botou a bola pra fora do gol. Matheus...
Pé alto do Kilder e marcado. Falta a favor da equipe da Dinamarca. Vai fazer a cobrança da falta. Preocupação no campo defensivo. Vai colocar a bola em jogo. Autorizado. Cruzamento. Bateu direto. Isolou. E no avanço, volta a bola no campo de defesa, saindo para o jogo. E no avanço, ganha o arremesso lateral. Insiste, vem de novo na defesa, apertou, o jogo está parado. Falta mais uma vez para a Inglaterra fazer a cobrança. Vem na velocidade, vem Inglaterra. Tentando apertar, mas o jogo está parado. Ganha a posse de bola para a equipe da Inglaterra fazer a cobrança. Bola tocada, matando no peito, saindo na sobra. Recuperou o Kilder e botou a bola para fora, saindo para o jogo. Ganha o arremesso lateral. Saiu estranho. Fábio. Domina a bola no campo de ataque. Arriscou, bateu mal. Mal demais na dividida. Ganha a posse de bola no campo de defesa. Fez o passe, volta a bola no campo de defesa. Continua o jogo empatado, 1-1. Para a cobrança do lateral, Miguel Vitor. Vem apertando, vai tentar ganhar o jogo, ganha o escanteio. Vai autorizar a cobrança do canto, bola para a equipe da Inglaterra, vai fazer a cobrança. Autorizado, cruzamento. A bola passando por todo mundo. Vem saindo na frente, olha a Dinamarca chegando, tocou, pode fazer o segundo gol! Dinamarca! No último lance do jogo, o Vitor teve frieza, botou a bola no fundo do gol. Vitória dinamarquesa, 2-1 sobre a Inglaterra. Você esteve conosco aqui na TV Santos Piauí. Obrigado pela audiência, pela companhia. Até a próxima aqui na TV Santos Piauí. A TV que é minha, a TV que é sua, a TV que é nossa.